Existe uma janela. Uma janela que você talvez queira conhecer. Não do tipo que te permite olhar para o céu. Essa é uma janela que se abre dentro do coração de uma criança. Uma janela de tempo. Mais de 70% de todas as decisões feitas por Cristo acontecem durante uma janela de tempo muito precisa, entre as idades de 4 e 14 anos. E aqueles que aceitam a Jesus durante essa janela estão mais inclinados a permanecer na fé. Mas essa não é uma surpresa, certo? Até mesmo Jesus disse: "A menos que nos tornemos como uma criança, nunca entraremos no reino dos céus." Aqui, temos uma importante questão. Se 70% de todas as decisões por Cristo acontecem durante a idade de 4 a 14 anos, por que a média do foco de investimentos dos recursos da igreja é de apenas 3% nessa janela? Lembra de quando as crianças vieram para Jesus? Seus discípulos disseram: "Não perturbem o mestre." Os discípulos olharam de cima para baixo, mas Jesus se abaixou e viu janelas abertas, corações abertos, mentes abertas, sedentas de amor. E ele disse: "Deixe que as crianças venham para mim, pois o reino dos céus pertence a elas." Na verdade, Deus muitas vezes viu e mostrou o completo potencial das crianças nas Escrituras. Como Davi, um simples pastor de ovelhas escolhido por Deus para matar um gigante. Samuel, um pequeno garoto, foi chamado durante a noite para ser profeta de Deus. Miriam salvou seu irmão Moisés para que ele pudesse salvar o povo de Deus. E Jesus mesmo, que aos 12 anos já demonstrava grande sabedoria entre os adultos na sinagoga. Onde o mundo vê imaturidade ou loucura, Deus vê janelas abertas, ternas, de coração confiável e submissas à sua orientação. Mas as crianças de hoje precisam de nossa ajuda. 1 bilhão de crianças ao redor do mundo, representando metade de todas as crianças vivas, sofrem pobreza física, enquanto crianças em países desenvolvidos vivem pobreza espiritual. Apenas 3% delas veem a vida através de uma perspectiva bíblica. Mas nós podemos trazer esperança. 4 entre cada 5 crianças estão famintas de Deus. E nós podemos ajudá-las a encontrá-lo e despertar o coração que crê que Deus já vê neles. Hoje, nós temos a incrível oportunidade para milhões de janelas abertas. Crianças em nossos lares e ao redor do mundo, receptivas à verdade. Então vamos dar o nosso melhor, onde isso fará muita diferença. Vamos ver e perceber as crianças da mesma maneira como Deus as percebe? Porque a melhor maneira de fazer brilhar a luz nesse mundo de escuridão é através de janelas abertas. Visite o nosso site. Ganhe o coração de uma criança para Cristo na sua comunidade ou ao redor do mundo, enquanto a janela ainda está aberta.